Fala galera, eu sou o Guilherme Trindade e esse é o canal RTF. Antes de começar o nosso vídeo de hoje, clique em gostei e inscreva-se no canal para continuar acompanhando. Um dos vídeos muito pedidos é um treinamento físico do que fazer em casa, o que eu posso treinar para melhorar meu preparo físico, o que eu posso fazer em casa sem o auxílio de nenhum equipamento. Então segue o vídeo de hoje, que é um treino físico para você, que é um treino físico para você fazer na sua casa sozinho. Segue lá. Então, galera, nós vamos passar três exercícios para que você faça na sua casa e, com o passar do tempo, nós vamos adicionar um módulo nele e passaremos ele em cinco níveis. Hoje é o primeiro nível desse circuito. Primeiro exercício, o Rafael vai pular de três rounds de 3 minutos de corda para você aquecer. Então, é isso que você vai fazer na sua casa. Então, como a gente já fez um vídeo sobre como pular corda, dá um confere aí na nossa playlist, como pular corda. E você vai desenvolver melhor esse exercício como aquecimento. Então vamos para a parte prática aqui. O Rafael vai fazer 30 repetições agachando de maneira alternada, tocando o chão por dentro e por fora das pernas. Toca, salta, fecha as pernas, toca, salta. Observe que ele mantém a postura dele e projeta o quadril para trás. Abre as pernas aí, abre bem. E agora eu boto o quadril para trás e vai agachando. Olha como ele fica olhando para frente, ele não vai baixar com a lombar, então ele vai se manter de maneira mais ereta possível. Ele vai fazer 30 repetições alternando, dentro e fora. 1, 2, 3, 4, até chegar no 30. O segundo exercício, ele vai deitar no chão e vai seguir de 30 abdominais remador, onde ele estica as pernas e braço, abraça, fecha, abre, fecha. 30 repetições. Acabou, feito isso, ele levanta e vai fazer 30 repetições de sprawl. Sprawl, levanta, postura, não precisa pular, não precisa levantar os braços, só fez o sprawl, levanta, quadril para frente, sprawl, levanta, quadril para frente. Feito 30 repetições, 30 segundos de intervalo. Feito os 30 segundos de intervalo, o Rafael vai começar tudo de novo, porém fazendo apenas 20 repetições de cada exercício. 20 repetições do agachamento intercalado por dentro e por fora com o salto, 20 repetições do abdominal, 20 repetições do sprawl. Feito essas 20, a série de 20 repetições, ele vai para a série de 10 repetições, descansando novamente 30 segundos entre uma série e outra. Descansou 30 segundos, vai para a série de 10, e da de 10 ele faz a de 5 de emendado. Terminou a última repetição, o Rafael já começa no primeiro exercício. 5 agachamentos intercalando por dentro e por fora, 5 abdominais e 5 sprawl. Vamos dar um confere no circuito inteiro? Então o Rafael vai começar demonstrando uma das séries, a série de 30 repetições. Eu vou marcar o tempo do intervalo dele e vou marcar também o tempo que ele demora para executar. Para isso ter como um parâmetro para as futuras repetições, futuras séries que ele venha fazer, saber como é que está a evolução, quanto tempo ele consegue fazer o exercício. Beleza? Prepara para 30 repetições alternadas, pulando por dentro e por fora. Valendo! 1, 2, 3, 4, pode pular mais baixo, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, caiu no abdominal, 30 repetições, vai, 1, 2, isso sem intervalo, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 9, 30. Ele já levanta e vai para 30 sprawls. Prepara. Foi. 1, 2, 3. Mais rápido, só mais rápido. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 30. Finalizou aqui, eu disparo o timer 30 segundos para ele tomar o fôlego e recomeçar fazendo 20 repetições de cada exercício. Então, dentro de 30 segundos, ele começa fazendo 20 repetições do agachamento com alternado por dentro e por fora, 20 repetições do abdominal e 20 repetições de sprawl. Acabando as 20 repetições,
novamente, 30 segundos de intervalo, ele vai fazer 10 repetições de cada um dos 3 exercícios. Acabando os 3 exercícios, ele emenda com 5 repetições de cada um e finaliza. Tá aí um excelente exercício para que você possa fazer num dia de feriado, onde você esteja na sua casa, na beira da praia, em qualquer lugar onde você esteja à vontade e com vontade de fazer exercício. Beleza, galera? Espero que vocês gostem dessa edição. Não deixe de clicar em gostei e inscrever-se no canal para continuar acompanhando e ficar por dentro de tudo que rola aqui no canal RTF. Por hoje é só e até a próxima. A gente agradece também o Rafael Schmidt, que uma vez, pelo menos, dando uma suadinha na caneta.